Não, a ideia da Silly Walk surgiu depois de assistir o sketch do Monty Python, combinando com a ideia da Zombie Walk. Pensei, Silly Walk, por que não? Silly Walk significa um monte de gente sem o que fazer, na verdade. A Silly Walk é um estilo de andar idiota, com passos descoordenados entre si, a arte de andar se divertindo. Que visa uma forma diferente de se deslocar do ponto A ao ponto B do que simplesmente colocar um pé na frente do outro. Ser feliz, passar ridículo e se divertir, dar risada de você e dos outros. É um andar tolo, bobo. E seria, por exemplo, algo mais ou menos assim. A técnica é como xadrez, você aprende o básico e depois desenvolve. Tudo da é, não sei falar japonês. É o quê? Nada tudo. É isso que você falou. Eu não tenho ideia do que você falou, acabou de falar, mas eu suponho que tem alguma coisa a ver com a caminhada. É, eu quero mandar um abraço pra minha mãe, pro meu pai e pro meu periquito. Pero, I don't speak. Hã? Não sei o que é. Não, eu não gosto de camarão. Tem uma hora lá no Baca, era desse? Caralho! A gente ficou sabendo pelo Orkut, pela internet. Ela me mandou a comunidade e tal. Aí eu, nossa, que legal, vamos. No site onde eu vi, pediram pra vir de chapéu e de guarda-chuva. Então aqui sou eu. O guarda-chuva e o chapéu são acessórios fundamentais pra uma Silly Walk completa. Na verdade, pra ser sincera, eu nunca assisti Monty Python, sabe? Eu sou meio... tô de feliz total. Então não sei se tem algum significado profundo. Eles usavam... um chapéu e um guarda-chuva. E eles andavam aleatoriamente assim. Que é um objeto que chama um pouco de atenção, né? Ainda mais desse tamanho. Imagina, não tem o que fazer no domingo. Shimobu na... topo desse, né? Não tem exatamente um objetivo definido. Talvez conquistar a Europa, a América do Sul, o terceiro continente, a sua escolha. Juntar o maior número de pessoas que queira ser divertido. Ou simplesmente dar um monte de risada e todo mundo deixar a cara num bar mais próximo. Estamos aqui simplesmente para nos divertir, conhecer pessoas. Também uma homenagem ao Monty Python. O pessoal do Rio de Janeiro já está planejando uma e a gente quer fazer numa forma periódica. Oh, my God.